dia. Hoje é dia de entrar no closet do marido, pegar as coisas dele e ver se a gente consegue, né? Porque assim... Ai, Laura, você transforma. Ai, Laura, você faz look. É muito fácil fazer look com as coisas do nosso tamanho, do nosso estilo. Difícil é você pegar uma coisa que não é do seu tamanho, não é do seu estilo, e transformar pro seu estilo e que dê pra você usar. Então hoje nós vamos pegar uns 4 looks, 3 a 4 looks de Michael, e a gente vai tentar transformar. Eu vou tentar, a gente não, eu. Minha cabeça vai tentar funcionar pra eu transformar os looks dele e tentar usar. Se você gosta desse tipo de vídeo, já clica em gostei, se inscreve aqui embaixo no canal. Vai lá para minhas outras redes sociais, porque eu tô fazendo conteúdo em cada rede social, em cada plataforma, em cada coisa diferente, mulher. Me ajude. Essa luz aqui do banheiro é tudo, né? Então vamos começar. O primeiro look é esse aqui e vamos tentar transformar ele. É uma calça meio de alfaiataria, nesse tom aqui marrom, essa blusa de botão azul e um tênis. Mas na verdade, gente, eu não vou estar usando tênis, né? Porque eu não tenho e nem o dele cabe em mim. Então eu vou só pegar a parte de cima e a parte de baixo e vou colocar as minhas coisas, o meu sapato, meus acessórios e tudo mais. Então vamos lá. Aqui é onde fica o closet de Michael. E nós vamos futucar tudo e pegar as roupas, tudo que a gente quiser. Vamos lá. Ó, e aqui a gente tem o closet dele, né? Assim, muita coisa tá pra lavar, mas vamos lá. A calça desse look é essa calça aqui. Olha o tecido dela. Ela é bem bonita, ela é da Zara. E a blusa é essa aqui, ó. Que né, nesse tom azul. Eu espero que dê certo, gente, porque Michael veste G e eu visto PP. A parte de cima é até mais fácil fazer caber em mim, né? O problema mesmo é a parte de baixo, mas bora lá. O que foi que eu fiz? Coloquei a blusa por dentro, essa calça, mas olha como ela ficou volumosa, gente. E aí coloquei um cintão pra dar cintura, né? Pra cinturar meu corpo. Vou abrir aqui o botão, ficar mais decotado. Aí, pra combinar, pronto. Esse é o look... Nossa, azul tudo aqui, né? Vocês sabem que aqui é azul. Gente, o que é que eu estou fazendo, né? Peguei o look base, que é a calça e a blusa. Estou tendo a maior dificuldade, sério. Mas estou agora colocando os meus acessórios pra dar uma coisa mais feminina. Vou colocar um colar bem bonito. Colocando os brincos, bolsa, sapato, pulseira. Tentando de todas as formas. Agora eu vou escolher aqui qual é o colar. Acho que eu vou usar esse aqui. Falou, vai me ajudar a colocar meu... colar. Ficou um look bem diferente, eu achei. Mas, gente, é muito difícil, viu, você pegar uma coisa se for do seu tamanho. Você usar uma roupa masculina se for do seu tamanho. Mas se não é do seu tamanho, fica muito difícil. É um look empresária, né? Eu acho que eu consegui montar o look. O que é que eu fiz, né? Coloquei a roupa básica, base, né, da roupa que ele tava usando. Aí coloquei um salto bem feminino pra dar essa quebrada. Coloquei um cinto bem largo pra dar essa marcada na cintura e poder ajustar a calça ao meu tamanho. Abri bem a blusa, coloquei um colar, acessórios, bolsas. E eu acho que eu consegui. Tá aí a foto de Michael do lado, vocês me dizem se ficou legal ou não. Gente, Michael usou essa roupa no aniversário de Matheus Massafera. Ficou bem bonita essa combinação. Quem fez essa combinação foi Laís. Laís que pensou nesse look dele. E aí ele foi e usou e ficou lindo. Tem outro look dele aqui, assim, ó. Olha. Gato! Para com isso. Agora a gente vai para o segundo look. Vocês já viram o primeiro, né? Que eu já comecei já aí com o primeiro, gente. Vocês gostaram? Temos este look aqui. Que é um look o quê? Carnaval. Essa blusa tie-dye. Um short preto. Será? Mas é esse look aqui. É um look bem divertido, bem alegre. E eu não sei se vai ficar legal. Vamos entrar novamente aqui nesse mundo do Bob, que é o closet de Michael. A blusa é esta, que está muito amassada. E o short é esse aqui, ó. Como eu vou fazer esse short caber em mim, o bom é que ele tem, ó, cadarço. Então vai dar pra apertar na minha cintura, eu vou tentar amarrar. Não sei se vai ficar legal, mas bora lá. Gente, esse é o look. E eu juro pra vocês, vocês conseguem ver qual tem?
potencial desse look? De verdade, eu não sei, mas vamos começar, né? Vamos lá, primeiro, aquela coisa de sempre, coloca por dentro, porque eu acho que é o caminho mais fácil. Aí eu vou puxando, ó. Oi, tudo bom? Bom, e aí essa roupa? Todo mundo tá entendendo nada? Puxa! Ele nem percebeu que ela tava usando sua roupa. Vai lá pra Paula. Ó. Ainda assim eu não estou gostando, assim, amando. Eu tô achando que eu vou dar um nozinho aqui na blusa. Porque eu acho que vai ficar melhor. Mas esse look realmente é um look bem carnaval, né? Paz, carnaval, futebol. Aí eu vou mostrar o ombro a ombro, porque eu acho que dá uma feminilidade no look. Como eu vou fazer? Combinar o preto com esse tie-dye aqui. Calma. Então eu vou tirar primeiramente esse enrolar, que não tem nada a ver. De novo a bolsa, porque ela é a única que vai ornar. Porque ela vai trazer o preto junto com o dourado, ó. Preto e dourado. Aí vou colocar uma coisa colorida nos pés pra dar esse contraponto. Laranja, ó, o laranja já vai dar essa vida. Eu acho que eu vou pôr um brinco laranja. Então aguardem aí, vão aí pra fora. Gente, segundo look, e esse eu estou chocada de como eu consegui fazer essa proeza aqui desse look. Eu peguei a ideia do look que Maicon usou, que foi pra ir pro carnaval. Então eu peguei o mesmo estilo de evento, né? Amarrei pra ficar mais curto, um cropped. Coloquei essa sandália que eu usei no carnaval, a sandália tão confortável. Dobrei o short pra ficar mais curtinho e pronto. Aí os acessórios que eu combinei, ó. Coloquei esse colar laranja pra combinar com o sapato. Aí o dourado do cinto combina com a bolsa. Também tem o preto com dourado. E o brinco colorido, porque aí pega algumas cores do tie-dye, da blusa, e junta com o laranja que tem nesse brinco. E aí fica um look mais harmonioso, sabe? Então é isso. Gostaram, gente, desse segundo look? Dá uma sambadinha, vai. Pela cidade. Agora vamos para o terceiro look, que é esse aqui, que ele está bem bad, Maicon. Olha a cara dele de menino malvado. Uma calça de moletom cinza e um moletom preto por cima. Gente, só que tudo é enorme. E esse foi o look que Maicon usou em Orlando, na Disney. Então vamos lá. Mais uma vez, na invasão domiciliar do closet de Maicon. Essa é a calça. Ela é tamanho L, sabe, né? Que as coisas marcam G. E a blusa, que na verdade é o moletom, é esse aqui. Que, tipo, ele já fica um vestido em mim. Vamos ver o que é que eu vou fazer. Gente, coloquei a roupa. E olha essa situação. Olha isso aqui. Ó, vou começar a prender pra ficar do meu tamanho, né? A primeira desafio é fazer caber em mim. Foi. Vai ficar muito cheio de pano aqui. E como a calça já ela já é folgada, então talvez não marque tanto. Olha a bunda dela. Paulo, deixa tu me ajudar. Gente. Tá ótimo, amiga, tá linda. Não, ficou feio no vídeo? Não. Não, vocês estão zoando de mim. Zoando de mim, né? Vou colocar esse salto, esse escarpão aqui. Aí eu vou colocar um brincão assim bem festivo. Combina com a bolsa. Completo pra vocês, ficou muito estiloso, ficou com um pouco de volume aqui, ficou, mas não tem problema, parece que a gente tem um beijo popô, e o look completo ficou assim, achei bem estiloso. Eu tô com essa mania de usar a bandana como corset, já mostrei pra vocês lá no meu Instagram. Então se você não me segue, meu amor, me siga no Instagram, viu? Porque eu já tinha mostrado pra vocês essa ideia de usar a bandana como corset, eu estou viciada. E aí eu coloquei ela por cima.
cima. Aí a bolsa de festa, com brincos de festa pra dar uma coisa mais glam nesse look. E ficou assim, gente. Olha o Michael aqui do lado e olha eu. Vê se não ficou top. Último look, gente. Vamos lá, para o último look. Sério, todo look tá ficando mais difícil. Um desafio e tanto para mim. E o último look é esse look aqui, ó. Que é uma calça corta-vento e uma camiseta branca. E a minha bandana que tá aí bem na cara dele. É essa mesma bandana que eu estou usando neste vídeo. É a mesma bandana. Vamos lá. A calça é essa aqui. Ela é bem comprida, bem larga. E é desse tecido assim, tactel. Tem esses detalhes brancos aqui do lado. Ela é bem estilosa. Mas comprou essa calça em Los Angeles. Mike é todo estiloso. E a camisa é esta aqui, ó. Essa camisa que ela está um pouco zuziada, tá? Então depois se Michael dizer, ai, Laura, tá amarelada aqui minha camisa. Não foi minha maquiagem, já está. Vamos ver o que, é que eu vou fazer, né? Nem eu sei. Gente, sério, olha esse. Não tá legal. Isso aqui, gente, isso aqui, ó. Vitão. Só me traga flores, sabe que eu relaxo. Não, e agora eu vou tentar, né, fazer o negócio acontecer. Primeiro, né, como sempre. Vocês agora já entenderam como é que eu faço. Vou dar uma amarrada e depois o Michael não venha reclamar que eu coisei a blusa dele. Mas, gente, já tava já bem, tá? Bom, temos aqui um grande bolo. Bota pra dentro. Então. Vou descer o peito agora. Tá, então eu vou pegar um pitó que fica mais fácil. Então eu vou pegar, vou amarrar. E aí eu ponho para dentro. Agora é só os meus acessórios. Vamos ver o que eu vou usar, né? Eu acho que eu vou pegar esse salto, que ele não dá nenhuma acrescentada no look, tá? Parece que eu tô sem nada. Ou eu vou pegar um escarpão. Pra mim, escarpão é a melhor saída pra quando você quer transformar as coisas. Ai, sabe o que pode ficar legal? Tu já usou isso, vai usar de novo. Vou colocar um brinco love. Ai, eu tô com love aqui, love aqui. Não. É, eu pensei que tu tinha pegado intencionalmente. Não, foi tão aleatório que rolou, sabe? Tô pensando, talvez um dourado. Vai ornar com as com os outros elementos. Nossa, tudo pra mim. Aí, só que a bolsa eu usei no outro look, né? É porque eu não tenho... Da muita... Chandon, uhum. Eu não tenho muitas variedades, entendeu? Mas eu queria uma bolsinha pequena. Podia... Ah, não, tem mais. Tem... É, eu usei essa também em dois looks, né? Foi, no terceiro. Tô pronto. Vocês estão prontas, crianças? Gente, este é o último look que eu transformei com as roupas de Michael. E aí, ficou legal? Esse aqui eu achei que foi o mais fácil. E a calça, quando eu trouxe aqui pra cima, ficou bem fácil de combinar com a blusa, eu amarrei. Camisa é a coisa mais fácil de usar. E aí eu só joguei mesmo os acessórios, todos dourados, pra dar esse negócio mais sofisticado. Joguei a bolsa também dourada e prendi o cabelo pra dar atenção pro look, né? Foi o que eu pensei. Eu sei que eu já repeti alguns acessórios, mas é porque eu não tenho muitos acessórios pra tá todo look usando um diferente, tá? Mas não tem problema. Aí coloquei o salto dourado, que combina com tudo. O love daqui tá aqui no brinco, ó. O love tá no brinco. Prendi o cabelo, coloquei uma pulseirinha. E esse é o último look. Qual foi o look que você mais gostou? Me conta. Gente, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscreva aqui no canal. Sério, eu amei gravar esse vídeo pra vocês terem ideias de look também. Esse vídeo faz vocês abrirem a cabeça pra usar. Independente da roupa que tiver disponível pra você, você conseguir colocar no seu estilo. E comenta aqui embaixo qual foi o look que você mais gostou, tá bom? Um beijo a vocês e até a próxima. Tchau!